Boa noite, está começando mais uma Lep TV, segunda edição, e agora vamos aos destaques desta sexta-feira, dia 25 de janeiro. 196 anos de adesão do Piauí à independência do Brasil são comemorados na cidade de Oeiras. 11 bairros de Teresina estão sendo monitorados para evitar desastres por conta do período chuvoso. 13º salário injeta mais de 200 bilhões de reais na economia do país. E ainda nesta edição, exposição fotográfica retrata vivências e histórias de moradores de ruas da capital. Dando continuidade à programação de comemoração aos 196 anos de adesão do Piauí à independência do Brasil, piauienses foram homenageados com a Ordem Estadual do Mérito Renascença. A solenidade aconteceu ontem no Cine Teatro da cidade de Oeiras. Oeiras, a primeira capital do Piauí, sem a presença do representante da coroa portuguesa, o Major Fidié, e sua tropa, declarou adesão à luta pela independência do Brasil na pessoa de Manuel de Souza Martins, que depois foi agraciado pela monarquia brasileira com o título de Visconde da Parnaíba. O prefeito do município, Zé Raimundo, destaca a importância de Oeiras no passado e no presente. Podemos viver o ar do passado de ser a primeira capital do estado do Piauí, mas não tira o nosso brilho, a nossa vontade, esse charme de ser a melhor cidade do Piauí para se viver. É o que a gente leva e recebe de todos que aqui visitam a nossa cidade. Parlamentares, presidentes dos poderes judiciário e legislativo participaram do evento realizado pelo Poder Executivo e enfatizam a importância da decisão do Piauí para a independência do Brasil. O Piauí todo comemora o dia 24 de janeiro, né? Que foi o dia da adesão do Piauí à independência do Brasil. Aqui era a sede da província, né? E aqui nessa cidade de Oeiras, a primeira capital da província, o Visconde da Parnaíba proclamou, aderiu, aliás, à independência do Brasil. É um fato histórico relevante que nós, piauienses, devemos sempre comemorar e nos orgulharmos dessa data histórica. Todos nós aqui temos que estudar a nossa história, respeitar a nossa história, nos alegrar pela nossa história, pois foi a luta dos mais variados homens e mulheres aqui nascidos no Piauí, que lutaram pela independência do Brasil, que construíram um país que nós tanto amamos hoje e que queremos melhorar ainda mais para o nosso futuro. Então nós devemos celebrar aqui com todas as honras que merecem, para que a gente possa se inspirar ainda mais para fazer o melhor para o nosso futuro. Eu não tenho dúvidas de que, sobre a história do Piauí, a data mais importante é o 24 de janeiro, que é exatamente uma das armas que tínhamos aqui na Casa da Pólvora, as armas que tinham na dominação da capital, se manifestam e dizem que essas armas funcionariam em defesa do Piauí livre, do Piauí independente e do Piauí incorporado ao mapa do Brasil. É uma data importantíssima para o Brasil, importantíssima para o Piauí e especialmente para o nosso querido Oeiras. São 196 anos de adesão do Piauí à independência do Brasil, onde no município de Oeiras houve a participação efetiva desta luta para que fosse proclamada essa independência. Oeiras, além de ter sido a nossa primeira capital, é uma cidade que teve uma participação decisiva nas mudanças, na reafirmação da história, da participação do Piauí na luta pela independência do Brasil e na agregação desse território hoje, que antes estava previsto ficar para Portugal, mas ficar para o Brasil. Portanto, é uma solenidade marcante que é importante para a história de Oeiras, para a história do Piauí, para a história do Brasil. Uma cidade que foi aqui onde o Piauí mostrou a sua força e foi muito decisivo nesse processo da nossa independência, né? E é sempre importante resgatar essa história, resgatar todo esse patriotismo que tivemos aqui como
como protagonismo do estado do Piauí. Uma data especial para que a população possa estar sempre lembrando dessa data de adesão à independência. O Eiras teve sua participação na história desse estado, como também do Brasil. Então, mais do que justo fazer sempre essa celebração. É importante tanto acontecer em Oeiras, Piracuruca, Parnaíba e Campo Maior. Cada um tem o seu significado. E é bom para a população saber o que aconteceu no passado. Aquilo que nós estamos fazendo é mostrando ao povo do Piauí o que aconteceu. É um resgate da nossa história. A data de 24 de janeiro de 1823 foi celebrada com culto na Igreja Batista. Missa na Catedral de Nossa Senhora da Vitória, a padroeira do Piauí. E com a solenidade de entrega da Medalha da Ordem do Mérito Renascença a personalidades que contribuem para o desenvolvimento do estado. Foi um resgate importante, né? Porque essas coisas não eram contadas no livro de história. É muito recente o Piauí incluído na história do Brasil. E aqui em Oeiras aconteceu exatamente a rebeldia, né? Porque aqui foi proclamada a independência, a adesão do Piauí à independência. Não se queria ficar subordinada a Portugal. E culminou com o 13 de março, expulsando o Fidié para Caxias, de Caxias, voltando para Portugal. Então isso tudo é uma história que a gente precisa contar, se orgulhar. Por isso essas homenagens, essas pessoas com certeza agora vão se interessar mais para conhecer a história, para ver o que aconteceu aqui, porque a gente faz história todo dia. E veja a seguir, 11 bairros de Teresina estão sendo monitorados para evitar desastres por conta do período chuvoso. Por conta do período chuvoso, 11 bairros de Teresina estão sendo monitorados para evitar desastres nesse período. As famílias atingidas são encaminhadas para programas de assistência social do município. A Defesa Civil Estadual vai estender esse monitoramento às cidades do interior do Piauí. O período chuvoso é caracterizado pela queda nas temperaturas e, por consequência, uma sensação térmica mais agradável. Por outro lado, é tempo de preocupação com possíveis desastres naturais. Na capital, algumas áreas são consideradas de risco. No residencial Padre Pedro Bausi, localizado na zona sudeste, por exemplo, é evidente o perigo de desabamento de casas construídas em encostas de morros, problema não exclusivo da região. A SDU Norte mapeia 11 bairros e 25 localidades, como o Água Mineral, Vila Risoleta Neves, Vila Cristalina, Vila Ferroviária, Mocambinho e Poti Velho. Um trabalho de assistência social é desenvolvido junto às famílias atingidas. No primeiro momento, a equipe de assistentes sociais, faz a visita na própria moradia, que está em situação precária, e essas famílias elas são encaminhadas no período emergencial chuvoso para o programa Família Solidária, que é de outra secretaria, a SENCASP. A família vai para um aluguel solidário, algumas famílias que são perfil de receber uma cesta básica são atendidas pelo CRAS, né, também através da SENCASP. E durante esse período que ela permanece no Família Solidária, a prefeitura vai providenciando algum material para que elas possam recuperar as suas casas. O mesmo tipo de monitoramento é feito pela Defesa Civil no interior do estado. Esse monitoramento a gente faz através dos órgãos de acompanhamento e que nos ajudam a acompanhar a questão da Defesa Civil. SEMADEM, o Senado e as próprias comissões municipais de Defesa Civil são muito importantes para a gente à medida que elas nos passam as informações de como estão ocorrendo as coisas em cada cidade. Outro órgão importante também é a SEMAR, que nos dá um panorama meteorológico do estado quase que diariamente.
A partir do dia 1º de março, estabelecimentos da capital não contarão mais com a coleta, transporte e destinação final de seus resíduos sólidos extradomiciliares. O Poder Municipal terá a responsabilidade de recolher apenas o lixo domiciliar da zona urbana e daqueles que sejam similares aos produzidos em domicílio e de quantidade menor a 60 quilos. O lixo urbano é um dos principais problemas enfrentado atualmente nas grandes cidades. Podemos encontrar lixos de origem domiciliar, como sobras de alimentos e plásticos. Também é comum encontrar restos de material de construção. São entulhos de toda a ordem. Em Teresina, o serviço de coleta, transporte e destinação do lixo domiciliar é de responsabilidade do Poder Público Municipal. No entanto, a destinação final do lixo nem sempre ocorre de forma correta. A partir do dia 1º de março, resíduos de construções, supermercados e restaurantes serão coletados por empresas especializadas na coleta do lixo. É o que explica o secretário executivo da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano e Habitação. Desde 2014, a Prefeitura, cumprindo a Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela já disse que serviços não são próprios dela. E o que não é próprio da prefeitura, ela estava fazendo através de taxa. O que motivou isso? Porque não existia em Teresina quem fizesse a coleta desses resíduos. Então o prefeito preferiu assumir essa coleta até que o mercado local tivesse empresas aptas a prestarem esse serviço aos privados. Como hoje nós já temos várias empresas, nós decidimos parar de fazer essa coleta, mesmo que mediante pagamento de taxa, e transferir para a iniciativa privada. Atualmente, a Lei 4.974, de 26 de dezembro de 2016, estabelece e regulamenta normas sobre os serviços de coleta, transporte, tratamento e destinação final dos resíduos. Nós fizemos o comunicado a 200 pessoas a quem nós prestávamos esse serviço, dando um prazo de até o dia 1º de março que eles transfiram para a iniciativa privada. Ou seja, estão tendo quase que 90 dias para fazer isso, então não está sendo feito de uma maneira abrupta. O outro é que as pessoas fiquem plenamente calmas, que a prefeitura continuará fazendo a coleta do resíduo domiciliar, porque essa é uma obrigação legal do município. Então, coleta de resíduo domiciliar, quer seja em condomínio ou em unidades isoladas, continuará sendo feita pelo município de Teresina. O 13º salário injetou na economia do país mais de 200 bilhões de reais. No Piauí foram injetados quase 200 milhões e grande parte dos consumidores utilizaram esse dinheiro para compras. Para consumir, pagar dívidas ou até mesmo fazer aplicações financeiras. Cada um deu a destinação que achou mais conveniente à renda extra. De qualquer forma, o 13º salário aqueceu a roda da economia. O pagamento do 13º salário injetou mais de 200 bilhões de reais na economia brasileira, 3% do produto interno bruto do país, o que beneficiou 84 milhões e 500 mil trabalhadores do mercado formal, aposentados, pensionistas e empregados domésticos. Em média, os estados da região sudeste ficaram com 49,1% do total pago, os estados do sul com 16,6%, do nordeste com 16%, do centro-oeste com 8,9% e do norte com 4,7%. Esse economista explica que o 13º é uma compensação por jornadas de trabalho a mais registradas e não pagas ao longo do ano. E os efeitos do saldo na economia podem se estender nos meses seguintes a dezembro. Entendo que ele tem efeitos tanto maiores nesse momento, mas a partir do momento, dependendo do comportamento até do consumidor, do valor que ele vai destinar para as compras, isso se reflete nos meses seguintes. Tanto é que, dependendo do comportamento da economia, até muitos dos contratos temporários se tornam permanentes. Então, vai depender muito do momento econômico do país para que, com
agregando-se essa questão do 13º e a conjuntura internacional também, o conjunto de fatores possa interferir para o crescimento da economia. Termina neste domingo o prazo de inscrição do Sistema de Seleção Unificado, SISU, para candidatos inscritos no Exame Nacional do Ensino Médio e que tenham obtido nota acima de zero na redação. O SISU está disponibilizando mais de 9 mil vagas em 3 instituições de ensino superior, aqui no Piauí. Desde o último dia 22 de janeiro, o Sistema de Seleção Unificada, o SISU, abriu as inscrições para os estudantes que fizeram a prova do Enem e pretendem disputar vagas em universidades públicas. No Piauí, 3 instituições disponibilizaram mais de 9 mil vagas neste primeiro semestre de 2019 para os candidatos que conseguiram atingir a pontuação necessária para os cursos que optaram na inscrição do Enem. O professor e empresário do setor educacional explica como acontece a chamada linha de corte no SISU de acordo com a pontuação dos estudantes no Enem. O SISU é uma seleção em que você tem uma pontuação X, ela pode não dar para você passar aqui em Teresina, por exemplo, mas você pode passar em Parnaíba. De maneira que você tem um vestibular único, que é o Enem, e você pode passar em qualquer região do Brasil com a sua pontuação. Ele seleciona. O que é essa tal de ponto de corte? É uma pontuação mínima que você precisa fazer para atingir alguns cursos. Medicina, por exemplo, é uma pontuação bastante elevada. Mas os demais cursos, não. Você pode passar em qualquer lugar do Brasil. O educador explicou também como funciona a chamada lista de espera. Você pode fazer duas opções. Você pode escolher, por exemplo, Direito e Geografia, por exemplo. O que acontece? Você pode não passar para Direito e pode passar para Geografia. O que não pode acontecer daqui para frente é você não quer Geografia, quer voltar para o Direito. Aí não pode mais. Escolher a Geografia, você vai ter que fazer Geografia. Só tem uma solução para você se dar bem no Enem. É se desenvolver em Matemática e Redação. Isso é o segredo do Enem. Agora, não esqueça que o Enem é uma prova contextualizada, é uma prova bem dinâmica. E hoje muito aluno ainda pensa que a educação é decoreba e não é. É uma prova analítica, comparativa, interpretativa. Ou você constrói esse conhecimento mais cedo ou você nunca vai ter resultado. E na hora de escolher o curso e a futura profissão, quais os fatores que devem ser analisados? Quem explica é a psicóloga especialista em psicologia clínica, Thaís Emanuele Menezes. Existe a questão da família, existe a questão da escola também, mas hoje o próprio aluno tem trazido também algumas afinidades, algumas aptidões, pesquisa na internet e conversa com as pessoas que já estão dentro daquela possível área. O novo período para que os candidatos manifestem o interesse em participar na lista de espera é de 0 hora de 29 de janeiro às 23h59 de 5 de fevereiro, observando o horário oficial de Brasília. O Ministério da Educação divulgou nesta sexta-feira novas datas referentes aos processos seletivos do primeiro semestre de 2019 do ProUni e do FIES. Mais informações você encontra no site da TV Assembleia, tvassembleia.org. E veja no próximo bloco, exposição fotográfica retrata vivências e histórias de moradores de rua de Teresina.
Durante um mês estará em cartaz na Galeria Inconsciente, no Parque da Cidadania, uma exposição fotográfica em preto e branco que retrata as vivências e histórias de moradores de rua de Teresina. A arte ganha espaço através da fotografia. A exposição Essa Rua Também é Minha coloca em cena a vivência dos moradores de rua em Teresina. Um universo pouco explorado pela arte, mas que ganhou vez nas lentes do fotojornalista Marco Aurélio. Ele destaca a importância de trazer à cena as histórias ocultas deste setor social. Pessoas cada vez mais excluídas da sociedade. A partir do convite do consultório na rua, eu tive a oportunidade de entrar em contato com pessoas em situação de rua em Teresina. E aí veio a ideia do ensaio fotográfico, todo o conceito do ensaio, que é, a princípio, mostrar, representar como a pessoa vê um morador de rua, que tem essa metáfora do preto no branco, que é uma visão simples, supérflua, que foi acimentada durante gerações na sociedade. E aí o convite do ensaio é que as pessoas vão além, para além do preto e branco, ver as cores que existem, ver essa aquarela de sentidos que existe na rua. Sair dessa imersão egocêntrica e ver o próximo, ver que a rua não é só sua, é também dele, é de todos nós. A enfermeira Marina Leite destaca a importância da exposição, que propõe um olhar diferenciado para o público em situação de rua. A iniciativa também faz parte da equipe itinerante Consultório na Rua. A gente resolveu fazer essa exposição para poder estar retratando, né, dando visibilidade que em Teresina existe essa população e o que é feito por essa população. A exposição Essa Rua Também é Minha está aberta ao público na Galeria do Inconsciente, no Parque da Cidadania. Durante 30 dias, né, das 16 às 19 horas, então a gente convida a todos para vir conhecer um pouco dos serviços que tratam diretamente com a população em situação de rua, né? E o consultório na rua faz parte de uma equipe itinerante, onde a gente faz esse atendimento diretamente aos moradores em situação de rua. Emerson Luiz foi morador de rua durante quase 2 anos em Teresina. Ele conta que a dependência química o levou a viver perambulando pelas ruas. Isso levou um tempo, porque existe o termo de você estar completamente na rua, ser um morador de rua ou estar em situação de rua. Eu cheguei a ter afinidade com a rua através de amigos que já tinham ido parar na rua. Aí fica aquela coisa de passar 3 dias na rua, volta para casa, passa um dia em casa, depois de ter perdido o emprego, ter perdido o trabalho. E aí, frequentando lugares onde pessoas ficavam ali, e ali eu fui me deixando levar até o ponto que já tinha perdido casamento, tinha perdido o emprego, tinha perdido a confiabilidade. Ele também destaca como foi a volta por cima e a sua relação com a arte. A volta por cima só acontece se tiver um real desejo de mudança. Enquanto não houver um real desejo de mudança, fica muito difícil, porque a dependência é forte, a abstinência é terrível, e há de se enfrentar primeiro a parte espiritual, intelectual, e depois a parte física. A leitura sempre me atraiu muito e eu leio, além da Bíblia, diversos livros de ficção, livros de uma infinidade, como revistas, jornais, tudo. Gosto muito de ler. E as frases, né? Eu coleciono frases, como também crio frases. A Caravana Baile é um projeto nômade de pesquisa e integração de culturas populares que chegou a Teresina. O projeto surgiu no Rio de Janeiro e já percorreu várias cidades brasileiras. Hoje, os músicos estiveram se apresentando no Mercado Central de Teresina e atraíram a atenção de quem passou pelo local. Você já deve ter assistido ao filme Bye Bye Brasil, onde 3 artistas ambulantes cruzam o país com a caravana Holiday. São apresentações artísticas e shows pelo Brasil. Pois é, aqui em Teresina, 2 viajantes resolveram fazer a festa no Mercado Central da capital, com muita música e animação. Um trabalho cultural desenvolvido pela Caravana Baile.
Eles saíram do Rio de Janeiro, passaram por Salvador e resolveram conhecer Teresina. São várias apresentações pelo país e diversos ritmos musicais. Júlio Stotz e Marcos Azulay, dois desbravadores e amantes da música, resolveram em julho de 2018 amadurecer a ideia de se apresentar nas diversas capitais e cidades brasileiras. A necessidade surge para a gente, enquanto músico, de procurar outros espaços, né? Outras cidades, de conhecer cada vez mais uma cultura que abrange, né? Como a gente veio de uma cidade grande, o Rio de Janeiro, muitas vezes a gente se sente muito pequeno com o que a gente tem lá. Então a gente sentiu essa necessidade de procurar outras culturas, por exemplo, a gente viaja para outros países latino-americanos, né? Fui na Bolívia, fui na Argentina, agora a gente vai na Colômbia. Então essa junção de ritmos, de sabores, de texturas, é o que a gente apresenta no nosso show, né? Canções populares, canções para as pessoas se mexerem, dançar mesmo, né? Botar para fora esse grito contido mesmo, sabe? Os idealizadores da Caravana Baile também estão produzindo um documentário sobre as viagens pelo país e pelo mundo. Tem uma linha mestra que é esses encontros, né, com outros artistas. Encontro com artistas que se propõem a se integrar ao local que eles estão vivendo, o local que eles estão trabalhando, tocando, trazendo essa cultura deles e absorvendo também para poder devolver, inclusive para a gente, né, devolver esse conteúdo para a gente e contar essas histórias desses lugares e deles. E como um jeito de ser nômade, né? Mesmo que eles estejam fixados, é um jeito de ser nômade, é um jeito de você estar no mundo atento a tudo que está acontecendo e pegando tudo que está acontecendo e devolvendo, fazendo esse recicle, né? Essa é a ideia. O produtor cultural Fábio Lopes destaca a sua relação com os artistas cariocas. Eu trabalho com cultura aqui em Teresina e eles falaram que estavam nesse percurso e aí surgiu essa vinda deles para cá, né? Nesse meio diálogo surgiu essa vinda deles para cá. Pensamos o Mercado Central como um lugar interessante, ideal, por conta realmente de ser um lugar de confluência de várias pessoas, de várias cores, né, de várias texturas, e ter esse fluxo já contínuo de pessoas aqui. Então a gente pensou o Mercado Central para eles estarem presentes justamente por conta desse fluxo. E quem acompanhou a apresentação foi a dona Maria Geraci, que saiu animada diante de tantos ritmos musicais envolventes. Muitos senhores assim, já dançaram, os bebês, as crianças, tudo dançando, tudo solto. Muito bom, gostei. Pois é, pois é. A Lep TV, segunda edição, fica por aqui. Você acompanha as reportagens exibidas hoje no endereço eletrônico tvassembleia.org. Para você de casa, uma ótima noite e um bom fim de semana.